Lela Diniz, não vai dormir nunca mais? Está à noite de vigília aqui no hospital. Jovem, aceito este convite, mas exijo este jovem de cabelos crespos, com esse cheiro de cigarros pretos. Como é o nome dela? Ernest, nem sei. Se para fazer, que não doa tanto, que seja muito bonito, pelo menos. Cuca gostava tanto daquele livro com tantas cores. Ele me põe cores que são boas para mim nesse momento. Retém minha explosão. E o pardo da minha consciência me controla. Ah, vou ter que colorir os cabelos de ruivo escuro e usar uma maquiagem marrom forte. É bom depois de tantas, tantas plásticas. O Ivo me deixou com uma cara de menina. Preciso envelhecer um pouco. Com a idade que fiz o primeiro godô, hoje tenho 100 anos. Vou pôr um pouco de crema da meia. O cenário de Daniela é lindo, como sempre. Necrotério! Inferno! País da anestesia. Não, não! Fumaça faz mal para o meu pulmão. Ah, liga tudo! TV, rádio, liquidificador, enceradeira, refletor, fax, secretária eletrônica, computadores, internet. As forças estão me faltando. Estou indo embora. O mal-estar é maior que a vontade de viver. Daqui a pouco farei um alívio, vomitar, diarreia. É a minha missa de canonização. Por isso que tenho esta cadaveira. Mas a seco, prisão de ventre. Meu advogado do diabo já chegou à conclusão. Foi mesmo santa. Não imagina! É para Beckett, não para Becker. Um tempo de tempo, teatro, traição, em vez de um R de rainha. Ridícula! Mas imaginou essa encenação tão estática, estou paralítica, com as mãos 99. Eu que dançava, até para ficar parada. Ah, esse público de médicos, enfermeiras, esse panelão de luzes, são de bombeiros, vai ter um incêndio! Estão tirando minha maquiagem, Max Factor de palhaço, estão rasgando minha cabeça, e acima, misocena, tudo pela missa do centenário de Becker. Acho que há milhares de câmaras como para a Falconetti. Minha cara está sendo transmitida para todo o mundo. Consegui! Consegui! A mesura internacional para o ator brasileiro. Para com essa missa! Vocês não vão fazer nada? Posso morrer?
que continuarían dormindo. Eu sempre namorei as pessoas no público. Liga, faz uma corrente sempre entre o palco e a plateia. Mas ele não quer que eu olhe para ninguém. Eu sei olhar você, espectador, assim, nem preciso olhar. Olho para os refletores e estou dentro de você como uma cereja no cóctel. Ah, que fala mais traduzida, não sei de que peça. Mas eu estou dentro de você. Não estou. Eu sou você. Lá dentro. Como você é. Macio. Pode pôr a cortina de tudo. Leva cabaço entre o palco e a plateia. Atravesso transviada. Todas. Atenção, emissoras da Rede Globo, por causa da deficiência mental. O deficiente não pode ser tratado. A TV morna em todos os monitores. Ah, o hospital é um esconderijo de sequestro. Fax! Fax! Para todas as atrizes vivas do mundo e mortas também. Isso é fax! Foi sequestrado por ela. Isso é, senhor!